Juro. Junto no Tom, mano. Correu ali, mano. Pega ele! Camisinha! Dando minha surda, mano! A Joana foi enrabada! Me enrabaram aqui! Jogaram camisinha! Ele tá comendo areia! Toma! Comigo, larga ele! Bate forte! Caralho, o garoto comeu areia, pai! Olha a cara dele, pai! Bate fora! Vai! Joga fora! Topa pra mim! Fala assim, ó! Toma! Fala assim que eu vou! Olha aqui! Eu sou da família! Fala! Fala que tu avou! Fala, eu sou o rei! Vamos! Fora!